Eu posso até estar aflito, mas nunca derrotado. Eu posso até chorar, eu posso até sofrer, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, e o meu Deus não falha, não. Eu posso até estar ferido, mas nunca destruído. Eu posso ser provado para ser aprovado, mas o amanhã virá e minha fé será recompensada, e o meu Deus não falha. Ele não falha, não. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alvo, então vem o socorro, sim. Deus proverá, Deus proverá. Ele proverá, o meu Deus proverá. Deus proverá quando azeite e a farinha faltar, se minhas forças se esgotar. Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Deus proverá quando azeite e a farinha faltar, quando as minhas forças se esgotar. Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá, Deus proverá. Deus proverá quando azeite e a farinha faltar, quando minhas forças se esgotar. Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Deus proverá quando azeite e a farinha faltar, quando minhas forças se esgotar. Deus proverá, Deus proverá. Mesmo cego me faz enxergar, mesmo falho me faz andar sobre as águas. Não vivo pela vista, não. Eu vivo pela fé, então Deus proverá, Deus proverá. Olho para o alto, então vem o socorro, sim. Deus proverá, Deus proverá. Neste lugar, tu és real. Vou me entregar
totalmente. O teu toque abriu os olhos do meu coração. Eu posso enxergar e entender. Se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custar, tu inclinarás os teus ouvidos ao meu clamor. Mas vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. Neste lugar, tu és real. Vou me entregar totalmente. O teu toque abriu os olhos do meu coração. Eu posso enxergar e entender. Se eu me humilhar diante do teu altar e sacrificar aquilo que me custar, tu inclinarás os seus ouvidos e o teu clamor. Mas vale um dia no centro do teu querer que toda a vida sem jamais te conhecer. Tu és minha fonte, minha colheita, minha herança. A minha fonte é o teu amor, minha colheita é o teu amor, minha herança é o teu amor. A minha fonte é o teu amor, minha colheita é o teu amor, minha herança é o teu amor. A minha fonte é o teu amor, minha colheita é o teu amor, minha herança é o teu. Glória a Jesus. Meus irmãos, vamos colocar em pé mais uma vez. Mais uma leitura da Santa Palavra de Deus. Agora na segundo livro das Crônicas, capítulo 7. E o versículo 12. Em diante. E o Senhor apareceu de noite a Salomão e disse-lhe: ouvi tua oração e escolhi para mim este lugar para a casa de sacrifício.
se eu cerrar os céus e não houver chuva, ou se ordenar aos gafanhotos que consumam a terra, ou se enviar a peste entre o meu povo, e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus, perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. Agora estarão abertos meus olhos e atentos meus ouvidos à oração deste lugar, porque agora escolhi e santifiquei esta casa para que o meu nome esteja nela perpetuamente, e nela estarão fixos meus olhos e o meu coração todos os dias. E toda a igreja diga aleluia. Meus irmãos, esta casa que ao longo dos anos tem servido como casa de oração, lugar onde o povo vem buscar a presença de Deus, agora com esta reforma que foi feita, ainda ficou melhor ainda para abrigar o povo de Deus aqui. E por conseguinte, o nome do Senhor nosso Deus está sendo glorificado, porque tudo que nós fazemos é para glorificar o nome do Senhor. Mas a alegria é nossa, né, irmãos? De poder ver aqui os irmãos melhor, mais confortáveis nesse lugar. E nós esperamos que Deus abençoe e que a renovação desse tempo também seja a renovação de Deus na vida de cada um de nós que aqui estamos. Aleluia. Deus abençoe aos meus irmãos, às minhas irmãs, que cooperaram com seus dízimos, as suas ofertas, as campanhas, para melhor mobiliar a casa do Senhor. Estamos muito alegres, felizes, vim aqui para manifestar isso com os irmãos. Desculpa, irmão, não é Covid, não. O ar mesmo está batendo aqui. Então vamos fazer uma oração ao Senhor e consagrar esse santuário ao Senhor mais uma vez. Pastor Paulo, por favor. Oremos ao Senhor. Nosso Deus e glorioso Pai, na Tua presença estamos mais uma vez, Senhor, agora, para Te agradecer por essa rica oportunidade, quando estamos nesse tempo, Senhor, que ora está sendo consagrado ao Senhor. Pai querido, manifesta a Tua graça na vida daqueles que estarão louvando e engrandecendo o Teu santo nome. Pai celestial e amado, nós queremos trazer à memória aqueles que passaram por aqui, que deram, Senhor, as suas contribuições, para que melhor possamos Te servir na beleza da Tua santidade. Continue abençoando esta cidade, manifestando a Tua graça, abençoando, Senhor, de maneira poderosa, que haja alegria em nossos corações, que possamos enxergar sempre a Tua benevolência, que haja contentamento em nossos corações. E assim, meu Pai, nós declaramos consagrado este lugar para a honra e glória do Teu santo nome. E assim nós Te agradecemos no nome de Jesus, o Teu Filho, que vive e reina para todo sempre. Amém e amém, Senhor. Está reinaugurada esta casa de oração, de adoração ao Senhor, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E toda a igreja diga amém. Amém. Oi, irmãos, eu estou vendo uma menina ali, ela está com alguma coisa segurando ali, mas ela está ali em pé já faz muito tempo. Ela deve ter ensaiado para isso, né?
Então vem, minha filha, faz aí do jeito que você quer. Tem um fundo musical aí, como vocês ensaiaram, pode fazer aí. É a chave do céu, viu, irmão? Pelo tamanho. Deus abençoe a Assembleia de Deus, a de Madureira, Cardoso Moreira, congregação de Taucara, 13 de fevereiro de 2021, grande inauguração do templo. Bispo Abner Ferreira, pastor presidente Lílio José da Silva, pastor dirigente, pastor dirigente Nelson Picanço. Deus abençoe. Dá uma salva de palmas para essa família linda aí, irmãos. Muito bem. Eu vou deixar aqui para colocar lá no gabinete pastoral aí. Tá bom? Irmão, vamos sentar. Glória a Jesus. Pedi ao pastor José Carlos Lessa para apresentar os pastores presentes que estão aqui, as esposas, os visitantes, fazer as apresentações. A paz do Senhor para os irmãos. A gente está junto nos dias difíceis, mas também estamos juntos nos dias de alegria, né? A Bíblia fala que é importante chorar com os que choram e se alegrar com os que se alegram. A gente sempre lembra de chorar, mas nem sempre te lembra de alegrar. Parabéns a você que está conosco hoje. O pastor da igreja já falou aqui, o nosso bispo Abner, né? É o nosso pastor sempre. O pastor de Macaé, pastor Jorge da Silva, tem um grupo com o pastor. Onde estão? Amém. Saudades, bem-vindos, irmãos. Amém. Pastor Vilmar de Pádua. Vilso. Anotado, Jesus. Um pouquinho próximo. Tem alguém com o irmão? Tem um grupo com o pastor Vilso. Onde estão? Amém. Saudades, bem-vindos, irmãos. Amém. Nós somos uma igreja só, mas a gente congrega em lugares diferentes por causa da distância. Mas daqui a pouco a gente vai para um lugar que é maior do que o Noroeste e vamos congregar todo mundo junto, que é no céu. Ruas de Ouro, amém? A caravana de Cardoso Moreira. Onde estão os irmãos? Amém. Saudá-los, bem-vindos, igreja. Caravana de Porciúnculo, pastor Pedro. Aqui o pastor Pedro. Onde estão os irmãos de Porciúnculo? Saudá-los, bem-vindos, irmãos. Amém. Caravana de Cambuci, pastor Ademir. É o maior aqui hoje. Onde estão os irmãos de Cambuci? Amém. Saudá-los, bem-vindos, irmãos. Caravana de Campos, pastor Paulo Areias, que já orou aqui. Onde estão os irmãos de Campos? Amém. Campos é a igreja que é mãe de todos nós, né? Bênção pura. Saudades, bem-vindos, irmãos.
Pastor Valmir Braz, de Talva, caravana de Talva. Saudados, bem-vindos, irmãos. Amém. Pastor Neemias Nunes, caravana de São Fidélis. A orquestra e alguns irmãos. Saudados, bem-vindos. Amém. Está conosco também o pastor José Batista, de Pádua. Saudados, bem-vindos, mas todos estamos em casa. Madureira, a gente viaja, mas continua em casa. Amém? Vamos juntos, então, adorar ao Senhor Deus e nos congraçar nesse momento tão importante de ver esse templo sendo inaugurado. Pai do Senhor, volta ao bispo. Deus abençoe, pastor. Saudar com bem-vindo o pastor Lessa também, lá de Itaperuna, né? Vamos saudá-lo com bem-vindo. Bem-vindo, em nome de Jesus. Glória a Jesus. Venha que tem alguém para cantar, algum conjunto, preparou. Tem um conjunto geral aí, é isso? Então tem um conjunto geral, tem umas irmãs que batem um tambor lá de campo, você vê? Louvado seja o nome do Senhor. Então vamos ouvir esse conjunto geral aí primeiro. Depois as irmãs que batem o tambor. Glória a Jesus. As irmãs que souber cantar, canta junto, né? As irmãs tudo junto aí, louvando ao Senhor. Ó o microfone aqui. Ei. Por toda a minha vida, aleluia, o Senhor te louvarei, pois eu fui da sua vida. Oh, aleluia!
Graças a Deus. Está conosco também o pastor Josair. Ele é o primeiro vice-presidente em Presidente Kennedy. Espírito Santo está conosco. Amém, pastor. Toma assento aqui, por favor. Está em casa, viu? Amém. Glória a Jesus. Deus te abençoe. Vamos ouvir as irmãs lá de Campos, louvando ao Senhor. Depois eu vou pedir para cada pastor presidente trazer uma palavra de saudação. Água na colher, viu, irmãos? Como a luz, querem saber este nome. Este nome é Jesus. É por causa deste nome que o nosso nome está na glória. Ele morreu numa cruz só para nos dar a vitória. Jesus é o maior pregador de toda a história. Não há outro nome que transmita tanta glória. É o nome de Jesus que as doenças vão embora. E quem não é batizado vai ser batizado agora. Da glória, da glória. O anjo vem descendo e trazendo a sua vitória. Da glória, da glória, da glória, da glória. O anjo vem descendo e trazendo a sua vitória. Jesus é o maior pregador de toda a história. Não há outro nome que transmita tanta glória. É no nome de Jesus que as doenças vão embora. E quem não é batizado vai ser batizado agora. Da glória, da glória. O anjo vem descendo e trazendo a sua vitória. Da glória, da glória, da glória, da glória. O anjo vem descendo e trazendo a sua vitória. Vai queimar, vai queimar. Deixa o fogo te queimar. Vai queimar, vai queimar. Deixa o fogo te queimar. Vai queimar, vai queimar. Deixa o fogo te queimar. Vai queimar, vai queimar. Deixa o fogo te queimar. Volta aqui, irmãs. Canta mais um. Já esquentou mesmo agora? Como o rei Davi dançou na presença de Jeová, ele não se intimidou com Mical a murmurar. Se encheu de muita glória, se esqueceu da posição, fez barulho dando glória, comemorou a vitória, humilhando a Dagó. Vejo o crente adorando, pulando, marchando, se alegrando do poder de Deus. Não fica acanhado porque já venceu. Comemora a vitória, navega na glória, rezando o poder. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. Came na presença do teu Senhor. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. Não importa a maneira que for. Qual o seu jeito de adorar? Qual o seu jeito de cantar? Qual o seu jeito de caminhar? É, o importante
mesmo. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. Faça barulho de adorador. É, qual o seu jeito de adorar? Qual o seu jeito de cantar? Qual o seu jeito de clamar? O importante é você glorificar. Qual o seu jeito de adorar? Qual o seu jeito de... Oh, glória! Qual o seu jeito de clamar? Sim, o importante é você glorificar. Dagon não vai resistir. Vai cair, vai cair, vai cair, vai cair. E todo mal vai sair. Sentar, irmão. Glória a Jesus. A paz do Senhor para os irmãos. Queremos agradecer a Deus pela oportunidade de estarmos aqui neste lugar, desta feita, revendo o nosso líder, Bispo Abner Ferreira, da qual há um bom tempo que a gente não está junto, devido a essas situações que estamos vivendo, mas eu estou muito feliz em estar junto do Senhor aqui hoje. Deus abençoe o Senhor e quero transmitir os meus parabéns à nossa Assembleia de Deus aqui de Itaucara, na pessoa do pastor Lírio, presidente deste campo, e também o pastor Nelson Picanço, nosso amigo, companheiro, e que muito tem lutado aqui nesta obra. Deus vos abençoe e que cresça cada vez mais e o nome do Senhor seja glorificado neste lugar. Glórias a Jesus. Eu quero cumprimentar meu bispo, meu líder, bispo Dr. Abner de Castro Ferreira. Quero cumprimentar pastor Lírio e demais pastores presidentes, todos obreiros, a igreja com a paz do Senhor Jesus. Para mim é motivo de bastante alegria estarmos aqui nesse alto inaugural dessa grande e linda congregação. E aqui, nesses 38 anos, a qual o nome de Jesus Cristo foi glorificado, agora vai continuar sendo glorificado com essa igreja linda, para a honra e glória do nome do Senhor. E diz a palavra do Senhor em Apocalipse, capítulo 3, versículo 7. Isso diz o que é santo, o que é verdadeiro, o que tem a chave de Davi, o que abre e ninguém fecha, e fecha ninguém abre. Deus vos abençoe em Cristo Jesus. Queridos irmãos, eu vos saúdo com a paz do Senhor, com a quiescência do nosso líder maior, nosso bispo. Eu quero louvar a Deus por todos vocês. Não posso me esquecer do tempo em que passou aqui o pastor José de Arimateia. Logo depois o pastor José de Arimateia veio, se eu não me engano, o pastor João Gonçalves. Depois do pastor João Gonçalves foi meu saudoso pai, pastor Vanderlei André de Souza, que hoje dorme no Senhor, em um trabalho aqui em Ponto de Pergunta. Ele levou um tombo do andaime, juntamente com o presbítero Robério, e terminou o ministério dele aqui, e ele foi para casa descansar. Que falta faz o meu pai. Mas nós louvamos a Deus que logo depois, aí veio o pastor Vanderlei, que está, Clóvis Vanderlei, que está em Corumbé da Costa hoje, né? E logo depois voltou para a Volta Redonda e veio o pastor Lílio,
e está fazendo essa grande obra aqui em Itaucara. E nós ficamos felizes, meus irmãos, porque nos diz a palavra de Deus no livro de 2 Samuel, no capítulo de número 21, que Davi ainda tinha 4 gigantes para derrubar. Quando novinho ele derrubou um gigante, mas ficou mais 4 para derrubar. O que eu quero dizer, a nossa luta, ela não para. E quando Davi ficou velho e foi para a guerra mais uma vez, numa luta, e ele foi salvo por um dos seus príncipes que lutou, e disseram para ele: a luz de Israel não pode apagar. A luz de Deus que está sobre esta casa não pode apagar. Vai um, vem outro, mas a luz não se apaga. Deus abençoe. A paz do Senhor para o povo de Deus. A nossa alegria, a nossa satisfação poder estarmos aqui reunidos em nome de Jesus, na presença dele, nossa liderança, o bispo Abner e demais pastores, presidente, deixar a nossa palavra de alegria e gratidão a Deus por esse templo, pela vida do pastor Lírio, pastor Nelson Picanço e a toda a igreja aqui de Itaucara e o campo de Cardoso Moreira. Que Deus abençoe em nome de Jesus, a paz do Senhor. Meus irmãos, a paz do Senhor Jesus. Quero compartilhar, louvando a Deus pela vida do nosso líder, bispo Abner, também pela vida do pastor Lílio, pela vida do pastor Nelson e todos os irmãos deste campo e desta congregação. Aquilo que diz Salmos de número 23, verso de número 6: os que creem, certamente que a bondade e a misericórdia nos seguirão todos os dias da nossa vida, e teremos a graça de habitar na casa do Senhor por longos dias. Deus abençoe, muito obrigado, bispo. Meus amados irmãos, a paz do Senhor Jesus, saudações ao nosso bispo, saudações ao pastor Lírio, pastor Nelson Picâncio, Deus continue abençoando toda a igreja neste lugar. Salmo de número 132. Porque o Senhor escolheu a Sião e desejou para a sua habitação, dizendo: este é o lugar do meu repouso para sempre. Aqui habitarei, pois o desejei. Abençoarei abundantemente o seu mantimento, fartarei de pão os seus pobres, vestirei de salvação os seus sacerdotes e os seus santos exultarão. E ali farei brotar a força de Davi e prepararei uma lâmpada para o meu ungido. Louvamos a Deus porque a promessa de Deus, ela se cumpriu na vida de Davi. E mais uma vez a promessa de Deus, ela está de pé se cumprindo aqui em Itaucara. Deus continue abençoando esta amada igreja. Que o Espírito Santo de Deus continue ajudando e cooperando com vocês neste lugar. Obrigado. Há um provérbio no mundo que diz que só o amor constrói. E é este amor de Deus, através de alguns nomes que foram falados aqui hoje, e de muitos outros nomes, que conseguiu construir esse templo que nós estamos aqui agora, né? Um amor que move os nossos corações, move as nossas orações, move as nossas contribuições e a forma como a gente gasta o nosso tempo. E na soma disso tudo é que a gente constrói isso aqui, algo que daqui a pouco vai ficar por aí e a gente vai embora, mas vamos ter história para contar no céu, né? Jó vai ter muita história, Paulo vai ter muita história, nós também vamos ter história de como a gente se juntou e a gente viu Deus fazer tantas coisas lindas através de pessoas pequenas como cada um de nós é. Mas quando nós nos juntamos, nós não somos pequenos, nós somos o corpo de Cristo, nós somos a igreja que tem autoridade sobre a vida, sobre a morte, sobre o inferno, sobre todas as coisas, porque a autoridade foi dada a Cristo e Ele transferiu a cada um de nós. Se tivermos fé, faríamos as obras iguais a dele e obras ainda maiores. E hoje estamos contemplando uma obra como essa, né? Parabéns aos irmãos de Itaucara, parabéns aos irmãos de Cardoso Moreira, parabéns a todos que contribuíram. Mas também não poderia deixar aqui nessa tarde, eu sou pastor já há algum tempo, e antes de ser pastor, eu era filho de pastor.
E sempre que as coisas dão errado na igreja, é culpa de quem? É culpa do pastor, isso não tem para onde correr, né? Então eu gostaria também aqui hoje de deixar um agradecimento e reconhecimento em nome de toda a região noroeste da qual eu faço parte desde o nosso nascimento ao nosso bispo Abner. Conversei com ele na vinda hoje, saí do Rio de Janeiro em pleno sábado de carnaval, no meio dessa pandemia, com tantas situações que pelo Brasil afora, infelizmente, tem igrejas passando por luta, dificuldade. A gente lembra de chorar com quem chora, mas a gente nem sempre lembra de alegrar com quem se alegra. E ele veio aqui hoje se alegrar com a gente. Isso é uma alegria para nós, né? E demonstra o valor e a importância que ele dá a cada local, a cada trabalho, a cada ovelha. E isso é o DNA de Madureira. Não somos melhores, não somos piores, mas nós somos diferentes. E é por isso também que o pastor Jorge saiu de Macaé, pastor Paulo Areia saiu de Campos, pastor Neemias saiu de São Fidélis, pastor Vila saiu de Pado. Cada um deixou muitos trabalhos que com certeza tinha para fazer para estar junto com tal cara. Nós somos a menina dos olhos de Deus. Amém? Deus te abençoe. Bem, saudar o nosso bispo, doutor Abner de Castro Ferreira, saudar os pastores presentes, obreiros da igreja, com a paz do Senhor. Então, eu fico alegre, irmãos, que Deus tem feito uma promessa à igreja de crescimento. É que nesta tarde estamos vendo a igreja de Deus crescer. Um dia disse Jesus para Pedro: a porta do inferno não prevalecerá contra a igreja. E não tem prevalecido. E há muita da... Um dia eu estava lendo Deuteronômio 29, um versículo falou assim: os vossos olhos têm visto as grandes maravilhas que Deus tem feito no meio de nós. E os nossos olhos estamos vendo nesta tarde o que Deus continua fazendo no meio de nós. E antes de terminar aqui a minha palavra, aproveitar aqui para parabenizar o nosso bispo pela conquista da coluna do jornal O Dia, como o senhor tem nos postado hoje. É uma conquista do Ministério de Madureira, a nossa conquista. E desde Campos eu falo assim: a igreja é perfil do seu pastor, a nossa igreja é perfil do nosso líder, por isso que a nossa igreja é brilhante, como o pastor Paulo fala, é uma igreja frondosa, uma igreja rica da graça de Deus. Amém. Graças a Deus. Saudação ao bispo Abner Ferreira, saudação a todos os irmãos, bem como pastor Lílio. E eu quero deixar aqui Eclesiastes capítulo 11, versículo 1: lança o teu pão sobre as águas, e depois de muitos dias o acharás. Quem poderia imaginar que nós estivéssemos aqui hoje, congregando num templo confortável, ar-condicionado, bem iluminado? E eu lembro, enquanto estava ali, eu participei aqui do primeiro batismo. Eu tinha apenas 24 anos. Meu pai estava presente quando nós compramos esse terreno. A gente tem um Fusca, ainda hoje, 71. E as tábuas do banco aqui do primeiro piso praticamente foram trazidas todas naquele Fusca. Está na nossa mão, em cuidado. Então eu vejo que pão é grão, pão é semente, e nós plantamos a semente. Nós fizemos aqui o primeiro batismo, eu participava da banda de música ali em Santa Cruz, quando nós fizemos um desfile até o rio, atravessamos a ponte e ali nós batizamos as primeiras pessoas. Então é uma emoção muito forte chegar aqui nessa casa hoje, no segundo piso. Ela não está mais lá embaixo. Aqui é um salão bonito, eu estou emocionado. Gostaria muito que meu pai estivesse aqui. Está com 90 anos hoje. Minha mãe já partiu, mas eu sei que ela sentiria uma alegria muito forte em ter participado da semeadura aqui deste lugar. Meu parabéns ao pastor Lírio, à irmã Lúcia, ao nosso irmão Nelson Picans, que eu tenho acompanhado de perto, bem como todos os irmãos. Que Deus possa abençoar a todos de maneira abundante, para a glória do nome de Jesus. Amém. Aleluia. Meus irmãos, a paz do Senhor. Ao nosso bispo, agradecimento por estar conosco, veio nos abençoar. Estou muito emocionado também.
Eu estava em Minas Gerais como missionário quando o pastor Davi Cabral me ligou e disse: eu preciso de você em Itaucara. Tenho muito carinho por aquele lugar. Eu preciso de você lá. Chegando aqui no dia da posse, tinha dois companheiros com a gente, mais o pastor Davi Cabral, e fomos ver a renda da igreja. A renda da igreja era R$720 a receita. E os obreiros que estavam juntos disseram: você vai ter coragem de ficar aqui? Eu disse: vou. Quem me mandou para cá me garante. Vou, não vou voltar para trás. E atendendo a ordem do nosso pastor presidente, pastor Davi Cabral, nós chegamos para adorar ao Senhor e ver os irmãos como estavam. Aquele templo já não servia mais para a época que foi construído. Tudo bem, mas agora precisava de um mais moderno. Como eu já tinha passado construindo templos na cidade de Queluz, nós construímos um grande templo em Paraíba do Sul, da mesma forma. Nós, no dia 3 de janeiro de 2011, furamos as primeiras sapatas lá atrás, pela fé, juntamente com os obreiros. Furamos a primeira sapata e lançamos o projeto Neemias. Deus mandou o pastor Nelson Picanço para nos ajudar aqui neste lugar. Picanço enfrentou uma crise. 70% dos seus negócios, seu trabalho, ele perdeu e ficou com 30% lutando. Me procurou, pediu para sair do campo para cuidar dos seus negócios. Eu disse: não foi eu que te indiquei para cá, não. Quem te indicou foi pastor Davi, quem te impulsionou foi pastor Abner, bispo Abner. Mas o irmão acha que deve ir, ele foi. Chegou lá, Deus disse assim para ele: volta, porque os seus negócios serão recuperados trabalhando na minha obra, construindo o meu templo. Ele me procurou, e assim foi. E juntos, edificando esse lugar, ele nos surpreende, porque é um bom companheiro. Ama fazer o melhor para Deus. Eu louvo a Deus, estou muito emocionado. Quero agradecer ao nosso bispo por ter vindo para inaugurar esse templo. É muita emoção. É muita emoção. Glória a Deus. Sentimos muito bem. Bispo, muito obrigado. Que Deus abençoe o Senhor. É sempre muito bom estar perto do Senhor. E a gente é abençoado. Te abençoado. Muito obrigado, bispo. Deus abençoe, companheiro. Louvado seja Deus. Meus irmãos, nós temos aqui uma irmã que estão me informando aqui que ela é pioneira aqui. A irmã Evani Mariano da Silva. Onde é que está a nossa irmã? Está presente? Está ali a nossa irmã. Essa irmã é pioneira aqui desse trabalho. Glória a Jesus. Hoje é com a idade avançada, mas o pastor aqui, pastor Lílio, me disse se a gente podia consagrar essa irmã missionária, mas por uma honra mesmo, né? É uma honra à causa mesmo. Glória a Jesus. Então vamos consagrar essa irmã missionária. Louvado seja Deus. Se ela não puder sair daí, eu vou aí. Deixa ela, eu vou aí. Vamos lá. Glória a Jesus. Sua saúde já não dá para andar para lá e para cá, né? Glória a Jesus. Pode deixar ela sentada mesmo. Pode deixar ela sentada. Deixa ela sentadinha. Deixa ela no lugar que ela está. Pode deixar ela sentadinha. Paz do Senhor. Deus te abençoe. Glória a Jesus. Louvado seja Deus. Você é filha? Filha? Ah, muito bem. Tem quantos filhos? Quatro filhas. Tem quatro meninas? Quatro filhas. Quantos netos? Oito netos. Está com quantos anos ela? 76 76 anos.
professora de escola dominical, crente antiga aqui. Vai há 500 anos aí, tranquilo, se Deus quiser. Dirigente do ciclo de oração. Glória a Jesus. Então vamos orar pela nossa querida irmã Ivani. Convidar aqui o pastor Paulo Pereira, Paulo Areias, para orar ao Senhor. Vamos orar, irmãos. Nosso Deus e nosso Pai, eis aí, Senhor, a tua filha, pioneira desta obra, Senhor, quando conhecemos muito bem o seu trabalho. Pai querido, nós estamos consagrando para a honra e a glória do teu santo nome. Manifesta a tua graça na vida da tua filha. E assim, Senhor, nós declaramos consagrada no nome de Jesus Cristo, teu Filho, que vive e reina para todos sempre. Amém e amém. Trabalhai e orai na seara e na vinha do Senhor. Meu desejo é orar e ocupado quero estar, se na vinha do Senhor. Amém, glória a Jesus. Deus abençoe a mãe Ivani, Deus abençoe a sua família. Pastor Lessa, providenciar a credencial dela de ministra da nossa convenção nacional. E como ela tem 70 anos, então não precisa nem pagar a anuidade, já está isento. Louvado seja o nome do Senhor. 70 aí? Não, ela tem, vai fazer 76. Mas vai a 500 tranquilo, viu, meu irmão? Deus abençoe. Tirou foto? Tirou? Então Deus abençoe. Põe ela direitinho no lugar dela, viu? Glória a Jesus. Louvado seja Deus. Vamos aproveitar que nós estamos em pé aqui. Um fotógrafo vai ali para nós tirar uma fotografia, todo mundo junto aqui. Glória a Jesus. Tá bom? Bem? Vai, vai. Glória a Jesus. Chega para cá, chega para cá. Esses pastores, chega para cá. Aí, irmão, vamos ficar em pé. Todo mundo, para sair na fotografia. Daqui a 50 anos, se a gente não estiver aqui. Os irmãos, 1 Coríntios, capítulo 15, versículo 58. Portanto, meus irmãos, sede firmes e constantes, sempre abundantes na obra do Senhor, sabendo que o vosso trabalho não é vão no Senhor. Glória a Jesus. Então quem tem alguma coisa para me entregar, aí vem me entregar agora que eu já estou indo embora. Glória a Jesus. Picanço, você é flamenguista? Vascaíno, o que você é? Flamenguista? Saudações rubro-negras, louvado seja o Senhor. Vem pra cá, irmão, fala uma coisa aqui. Faz aí. Saudamos, irmãos, com a paz do Senhor. Salmo 100, versículo 2. Servir o Senhor com alegria. Então a gente tem a alegria de fazer a obra do Senhor, né? Quero agradecer primeiramente a Deus que me concedeu essa oportunidade de estar aqui produzindo esta obra. Agradecer nosso Bispo Abdo de Castro Ferreira, que nos deu essa oportunidade, Pastor Lírio José da Silva, a minha família, que tem me ajudado muito, meus filhos, e também toda esta congregação que verdadeiramente tem cooperado com a obra do Senhor. Que Deus abençoe a todos. E estou entregando aqui, passando para a mão do bispo, um presente pessoal. E o outro está com a minha filha lá embaixo ainda, a Luciene. Ela poderia trazer aqui o presente para nós entregar ao Bispo Abdo de Castro Ferreira. Outro presente do Bispo. Crente não bebe cerveja, mas bebe guaraná, né, irmão? Tira a fotografia. Aqui. Aqui tem outro presente. Esse aqui é outro presente? É outro presente, Bispo. Não, mas vamos tirar primeiro desse aqui. Amém. Oi? É, nós temos a cesta, mas tem que levar o senhor lá embaixo para o senhor conhecer a repartição lá de baixo. Opa, quando eu sair aqui, eu passo lá e tá. Eu não aguento chegar em casa, não. Ó! Oh,
Vai estar o cara, a recordação do tal cara pro nosso bispo guardar lá. Aê, vamos tirar a fotografia. Olha lá, olha ali. Tem mais um presente aí que nós estamos esperando, uma cesta chegar aqui. Bom. Tem uma cesta para chegar. Você é? Minha também? É, do seu também. Mãe de Deus. Vai buscar a cesta. Aqui. É do senhor. Vai levar para o bispo primário? Não, essa é do senhor, mas vai ter a do bispo primário. Essa é do bispo primário. Essa é do bispo. Essa aqui é a do lembrança do meu aniversário. Aqui da festa. Sai na foto aqui, sai na foto. Essa daqui é minha filha Luciene também. Vamos lá, vamos lá. Pronto. Tem que falar disso. Dízimo e oferta. Dízimo! Como é que com máscara na cara? A minha esposa. A minha esposa da Jô também. Bem. Um, dois, três. Dízimo! Oferta! Amém? Mais Jô lá? Muito obrigado. Deus abençoe meus irmãos! Vem cá. Vem cá, minha filha. Vou tirar a foto aqui, por gentileza. Tirar uma fotografia aqui. Depois que acabar o culto, a lembrança que fica é a foto dele. A foto, a filmagem, alguma coisa assim, né? Então tem que tirar mesmo. Paz do Senhor, menina. Te abençoe. Amém. Tirar com o menino. Amém. Vamos lá. Tirar a pulseira. Quer tirar a pulseira? Oi. Quer tirar aí? Isso. Vamos lá. Amém. Obrigado. Oi. Obrigado, bispo. Deus abençoe. Pai, tio, irmão. Quem vai dar procedimento? Irmão, eu acho que é na hora de nós é terminar o trabalho. O que nós já tínhamos para fazer aqui, nós já fizemos. Né? Nós, tudo nós. Então, vamos ficar em pé, irmão. Vamos terminar o trabalho. Né, irmão? Que nós já, o que nós tínhamos que fazer aqui hoje? Mas a banda não tocou ainda, irmão. A banda tinha uma partitura, aí para senta aí para nós ouvir a banda. E levantar oferta também. Então levanta oferta, né? E a banda louva ao Senhor, e aí depois vocês terminam o trabalho. Eu vou caminhando. Não vai tomar um café? Não.